caiu, gente, na cesta. Sorry. Ó, Sobre pipocão. eu sou boa, tu não é. Não. Uhum. Dia de chuva, bom comer pipoca. Olha. Eu vou tentar lá. Bibi, eu vou tentar ir na tua boca. Na minha boca? Sim. Cadê ela? Caiu por baixo. Aí. Ah, achei. Caiu no chão. Cai no chão, duas caiu no chão. Bip. Cadê? Tá molhado o chão. Ah. Ai, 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 ai. Muito bom, muito bom, muito bom. Ah. Tem outra pipoca. Ainda bem que não foi bem além. Vou botar na pia. Aham. Imagina se virar o balde de pipoca. Ó. Cai dentro! Não. Não caiu, não caiu, não caiu. Ah, não caiu, hein? Agora eu tô na minha boca. Tá, deixa eu sentar na tua boca. Espera. Entrou na tua blusa. Aonde? Entrou. Eita, nós! Truque de mágica! Deixa eu tentar na tua de novo. Por pouco que tu não acerta. Agora é minha vez na tua. Acertei! Tralalala! Desse eu não fico meio que uma cutei. Caiu no chão? Caiu. Tem duas pipocas no chão. Eita. Caga. Arranquei! Dentro da minha boca. Sério? Sério. Eu vou acertar na minha agora, quer ver? Onde é que caiu? Acho que caiu dentro do coisa da pipoca. É, então... No chão de novo. Não tô vendo. Nem eu.